Rota em 9, Daniel, capítulo de número 5. Nós estamos aqui neste capítulo, entrando no versículo de número 22 agora. Um tempo gostoso que tem sido passando com você aqui, podendo aprender tantas coisas, né? Coisas estas que talvez você não tenha ouvido falar antes, nunca tenha meditado nisso, não é mesmo? Porque a palavra de Deus é surpreendente. Ela sempre nos surpreenderá. Pode ter certeza disso. E aqui Belsazar ficou surpreendido com Daniel. Daniel ousado, não? Cheio do Espírito. As pessoas cheias do Espírito Santo são assim, ousadas, na presença de reis e poderosos. Não mal educadas, não é isso. Nem arrogantes, não. Ousadas. Ousado significa corajoso. É isso aí. Deus nos faz corajosos, né? É por isso que passaremos por todo e por essa situação que estamos passando, louvando e engrandecendo o nome do Senhor. Ele não nos desampara e nos faz corajosos. Mas vamos adiante em Daniel, versículo de número 22. E Daniel está falando com Belsazar. E olha só o que ele fala para Belsazar. Olha a coragem desse moço. Não, já estava mais de idade. Vamos lá. Ó, Belsazar, o Senhor é sucessor de Nabucodonosor e sabia de todas as coisas, mas mesmo assim não se humilhou, desafiou o Senhor dos céus. Ou seja, ele diz assim: Belsazar, Nabucodonosor era seu avô, você o sucedeu, você sabe tudo o que aconteceu com Nabucodonosor. Sabe que ele foi viver em meio aos animais, comer capim, até que ele reconhecesse a glória de Deus. Você sabia disso, mas você não se humilhou e você desafiou a Deus. O que eu quero falar com você hoje é o seguinte: meu irmão, Deus tem falado conosco de muitas maneiras. Diz que ele fala hoje através do seu filho. Nós sabemos que Jesus é o verbo encarnado. A palavra de Deus, ela é o verbo de Deus. Jesus é a própria palavra. E a palavra de Deus tem nos ensinado muitas coisas, muitas coisas. Antes de nós sermos colocados em algumas situações, Deus já trabalhou no nosso coração. Deus já nos ensinou. Sabe, irmãos, nós não temos como ficar alegando ignorância. Porque quem habita dentro de nós é o Espírito Santo, que é onisciente. Ele sabe os passos que nós daremos amanhã. Ele sabe o que pensaremos amanhã. E hoje, ele já começa a trabalhar na minha e na sua vida. Porque ele conhece tudo. E que, o que Deus quer menos que aconteça conosco é que nós tropecemos no pecado e decaiamos da graça de Deus. Portanto, hoje, ele já preparou o seu amanhã. Hoje, ele já preparou a nossa eternidade. Mas nós temos o livre-arbítrio. Nós temos as nossas decisões e Deus respeita isso. Mas mesmo assim, respeitando as nossas decisões, Deus nos ensina para que nós tenhamos bases para tomar boas decisões nas nossas vidas. Nunca ninguém poderá chegar à presença de Deus e alegar ignorância. Eu não sabia. Sabemos sim, irmãos. Nós sabemos o que é o certo e o que é o errado. Nós temos essa consciência, irmãos. E nós precisamos tomar boas decisões. Porque, meu irmão, ao sabermos que devemos fazer o certo e não fazemos, a palavra de Deus diz que nós pecamos. E isso é um desafio a Deus. Não podemos desafiar a Deus. Nós temos que adorar a Deus. Nós precisamos louvar a Deus.
nós precisamos render graças e louvores a esse Deus maravilhoso. Portanto, meu irmão, dê mais atenção àquilo que Deus está falando com você. Não negligencie os meios que Deus usa para trazer a graça até a sua vida. E não permita nunca, meu irmão, nunca, que você tome uma decisão que desafie a Deus. Nosso papel é adorar ao Senhor. Amanhã tem mais. Venha, convide alguém para se inscrever no nosso canal. Nós já estamos com 500 inscritos. Queremos bater a meta de 1.000 inscrições. Convide alguém. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva. Vamos adiante. Até amanhã com o Rota 9. Deus te abençoe.